ação efetiva que tem nos postos de gasolina, nos postos de combustível, para que você se sinta seguro. Exatamente. Porque assim, posto de você vende gasolina? Vende gasolina. Nós não estamos falando de... Ah, porque esse é mais barato, é adulterado. Querido, não existe. Não existe a possibilidade de ter gasolina adulterada e ser mais barato. É proibido. Exatamente. É adulterado. É crime. Não vai pagar? Por quê? Aí é que tá, né? Verdade mesmo. Então, né? Assim, é a lei da oferta e da procura. E se você pode pagar mais barato, por que que você não pode pagar mais barato por algo? Quem é que vai controlar? Quem é que controla? Como é que eu, como consumidor, sei que aquilo que eu estou abastecendo é realmente um combustível de boa qualidade ou um combustível adulterado que vai acabar com o meu carro? E a minha segurança? São Paulo, né? Brasil, maluquice. É. Como é que... Sabe, a situação parece uma bobagem, só a gasolina, mas só não a gasolina é, é só gente, no coisa. Transporte coletivo, isso podia ser um ônibus também, agora no avião, é chão, a gente sabe desse tipo de coisa. Bom, vamos conversar aqui com o Thiago, com o Vladimir, sobre a entrevista da Angélica e do Hulk ao Jornal Nacional, a brincadeira do Burnier e a essa situação que se levanta, melhor viajar separados mesmo, como fazem a Fátima Bernardes e o William Bonner, que deram declaração nesse sentido. Então, vamos ver aí alguns trechos agora. Ufa! É o que dá pra gente dizer depois do... Olha, aí foram alguns desses momentos, né, do Burnier, que fez até a brincadeira do táxi. O que que você achou? De mau Achei gosto? Ousado. Ousado? Achei porque, ousado. Porque ousado. Normalmente seria de mau gosto, é não, isso? É, não, porque num momento desse, Sônia, é muito delicado você conseguir tirar um riso de duas pessoas que viram a morte de frente. Eu também achei. Elas viram a morte de frente, os relatos, e quando a gente sabe que se relata alguma coisa, é que muitas vezes é diminuindo um pouco da gravidade, principalmente quando a gente recebe um boletim médico, alguma informação, se diminui um pouco para não chocar tanto. Claro. Agora, o que foi divulgado, o que a própria Angélica falou, o que o próprio Luciano Huck falou, é que a cena era de terror mesmo. Dramáticas. Era muito grito, era segurando. Então, assim, você imagina passar por um momento desse, menos de 24 horas depois, você entender que não adianta você ser o Luciano Huck, a Angélica, ter sucesso, estar na Rede Globo, onde não adianta nada. Se as coisas não... Se o cara lá não permitir, não tem jeito. Não acontece. Mas vamos ver esse trechinho aí que o Burnier fala da história do táxi. Vamos lá. Agora é só segurar um pouquinho os esportes radicais, meu amigo, e você segurar um pouquinho também. Pode e deixar, gente, da próxima vez, para não deixar de fazer a brincadeira que está todo mundo fazendo, vai de táxi, né? Ele já sabia. E não Mas pode não ser aéreo. É táxi aéreo. Obrigada, gente. Obrigada mesmo pelo carinho, viu? Imagina. Se tiver. Tá aí, né? O Burnier deu uma maciada, explicou direitinho que era a piada que estava rolando na internet e eles tiveram jogo de cintura na resposta a ela, principalmente, não sendo táxi aéreo, né? Quer dizer, ele ousou, tentou dar uma descontraída, conseguiu. A resposta podia ter sido contrária, negativa, poderia, a reação, na verdade, poderia também, porque eles estavam saindo de uma situação extremamente dramática. Deu tudo certo, né? O próprio Luciano tomou a iniciativa e falou, vou de táxi, e a Angélica emendou, táxi aéreo. Aliás, ele já imaginou, porque né? criaram uma polêmica na internet, falando, não, isso é uma falta de respeito, que não, horror. Porque isso, que aquilo. Que horror. Eu já falei, brasileiro é uma coisa muito séria, eu acho que é alegria demais, criatividade demais, porque o Elias está falando que outra piadinha da internet é que vão mandar o avião pro Lata Velha, Luciano Huck. É horrível, É horrível. Mas faz sentido, né? Porque o Huck sempre pega as coisas velhas e transforma no novo. Agora, aquele avião, eu acho que ninguém vai querer. Mas não, nem... Você imagina? Desculpa. Tem não, um não. avião disponível. Qual é? Aquele que o Luciano... Não, obrigado. De eu vou jeito de nenhum, táxi. Né? É verdade. Melhor mesmo. Primeiro arrumar a gasolina, né? O combustível antes do avião. Com certeza, né? Agora,
homenagem para o piloto, eu acho que vai rolar, você não acha? Ah, sim, com certeza. Ou será que você vai passar porque, em assim, branco se tem uma pessoa que tem muita gratidão por tudo, pela vida, pelas coisas, é o Luciano. Ele sabe reconhecer isso. Ele disse, não, eu não sou herói. Fala, né? O próprio piloto. Falou, falando, eu não sou herói. Mas nós vimos que teve ali... Eu tive sorte, né? Não sou herói, eu tive sorte. Virou manchete mas teve, de jornal acho também. Que foi tudo. Sorte, a capacidade dele em pensar, raciocinar, mesmo naquele momento, do copiloto. E a mão de Deus, como o Luciano e a Angélica falaram também, né? Ele fala, não sou herói. Mas ele conseguiu, com calma, fazer... Ele se tornou um herói, né? Ele se tornou um herói mesmo. Sabe por quê? Ele saiu do avião ferido, ele ainda foi para a estrada pedir socorro, gente. E teve um momento que até os relatos disseram que o Luciano foi para a Santa Casa e o piloto teria sido para um posto de saúde. Sim. E depois o Luciano perguntou, mas cadê o piloto? Por que ele não está aqui? Ah, não, porque o estado é menos grave, se existe um estado nessa situação, que, né? Que menos ele tinha grave. Um corte na cabeça. Não, acho que, aí depois que o Luciano pediu, que ele tiraram, o tiraram desse... De onde ele estava. Para justamente colocar na Santa Casa. Só o copiloto, que foi o primeiro a ser atendido, que era o de mais emergência mesmo, porque eles suspeitavam de perfuração do pulmão. Ele desceu com muita dor no peito, sem conseguir respirar, falando, não estou conseguindo respirar. Podia ter quebrado uma costela que teria perfurado o pulmão. Então, aí foi de helicóptero mesmo e ele ficou internado. Aí não dava nem para remover. Mas quem deu, né? Tudo bem, fala, diretor. É mesmo? Entendi. Mas isso, redes sociais, é isso? Então, o William está falando que está tendo uma movimentação muito grande nas redes sociais, dizendo que nenhum jornalista poderia ter feito uma piadinha como essa, ainda mais que eles ainda estavam no hospital, tendo alta naquele momento e ainda muito traumatizados, como eles próprios reconheceram. Mas ela que diz, eu sou chorona, mas um cuidado emocional, eu já sou chorona e agora eu choro por tudo, porque ela entrou em desespero. Mesmo. O piloto já tinha dito isso, o Luciano confirmou e ela própria, a própria Angélica, disse mesmo do desespero dela. Você vê um filho gritando, eu não quero morrer, pelo amor de Deus, né? Você acho que vai dar uma descontraída mesmo. Na situação. Sim, também acho que não precisa ser tão severo assim com o Bonnier. Porque não foi algo... Agora, o que me chama a atenção em toda essa história, Sônia, é o desprendimento da Angélica, do Luciano Huck, em... voltar ao Rio de Janeiro de avião, de helicóptero. De helicóptero, né? Ou seja... De helicóptero, muita gente acha pior ainda, porque é como se você estivesse numa caixinha no ar, só né? Todo envidraçado. Você sofreu, é um trauma, é um negócio que assim vai ficar guardado por mais terapia que você faça, por tudo que você faz, vai ficar guardado na sua vida. E aí você, ao invés de ir de carro, tudo bem, demoraria mais. Perigoso. Sim, acho que é mais arriscado de carro, tá? Mas sabe, esse ainda mais na Dutra, né? Pelo amor de Deus, não. Você não sofre um acidente, você é assaltado. Porque eu não sei, mas acidentes de... que é? Imagina, sacanagem, não aceito esse tipo de provocação. Não, estão falando... fala. Não acho não. Estão falando também que o pessoal só achou bonitinho, porque, aliás, o Huck e a Angélica só acharam bonitinha a piadinha, porque o repórter era da Globo, eles não podiam mandar para aquele lugar. Que se fosse de outra emissora, eles iam pegar e ficar muito bravos. Pela expressão deles, achei que não. Talvez eles tivessem o mesmo tipo de resposta. A gente nunca vai saber, né? Também para quê? Os outros amigos, os colegas de imprensa, tinham lá várias emissoras, não conseguiram conversar muito, eu vi, né? Só, até tinha um outro pessoal de uma outra emissora com microfone assim por cima. E parece que era um negócio mais para a Globo, para mostrar para os colegas. Mas mesmo assim, eles falaram algumas coisas dentro do que eles podiam. Exatamente. A exclusividade era para a emissora que eles trabalham. Mas captaram. Mas parece que ele falou umas frases para alguns colegas também, né? Ao menos isso. E que nesse momento, gente, de verdade... A exclusividade não interessa para ninguém. Não, claro. Entendeu? Que não. Não claro interessa que não. Porque, assim, são pessoas conhecidas. A exclusividade foi lá dentro, né? Isso. Fora tinha que falar para todo isso. mundo. Tá são errado. Adorados pelo público, entendeu? Quem gosta do Luciano Huck, assiste a Rede TV, assiste a Gazeta, assiste todas as emissoras. Então, nesse momento de felicidade, de vibrar pela vida, não tem exclusividade. Mas você sabe que eu acho que, assim, achei importante. Eles não estavam tentando fugir da imprensa? Não. Não
fugiram. Né, Vladimir? Porque eles saíram pela porta da frente. Nem pela lateral, nem pelo fundo, nem por porta secreta. Eles saíram pela frente. Poderiam, existe, vocês sabem, né? Tem um túnel lá dentro, você sai do outro lado e ninguém vai te achar nunca mais. Mas o que que acontece? Eles saíram. Eu acho que a imprensa, claro que eles não iam dar tanta colher de chá quanto deram para a Globo, mas iriam falar. Eles só foram muito rápidos, gente, porque ele estava com muita dor e ela também, né? Então, eles ainda estavam numa situação que ficar muito tempo em pé ou ficar falando muito tempo não dava. Primeiro, cutucando ferida e segundo, a própria condição física dos dois. Mas que eles não fugiram, não fugiram. Graças sua a Deus, saíram caminhando, né? Uhum. Porque estava todo mundo preocupado com a Angélica. A fratura da bacia. A pessoa fica imobilizada e não consegue andar. Graças a Deus, ela saiu andando, falando com a imprensa. Exatamente. Inclusive, ela mandou, o Luciano respondeu aí o repórter aqui da Tarde é Sua, ele deu um oizinho, mesmo que eu tava reparando na saída deles. Repórter da Tarde é Sua? Qual? TV? Quando ele sai, ele dá um tchauzinho, ele responde, quem tava lá, era a Cíntia ou eu não sei, eles vão ver quem tava lá, aqui a escala é grande. Porque mesmo que rapidamente... É que ontem que fez o boletim foi a Cíntia, né? Cíntia fez um boletim. O Rafa estava lá de manhã, o Rafael Ilha estava lá de manhã e depois estava a Cíntia, na verdade, né? Então foi essa a escala, na verdade. Olha, mas, assim, aí. Eles ficaram tranquilos com relação à piada do Bournier. Não vi polêmica na pergunta. Até porque se eles não quisessem, eles poderiam ter falado ao final. Olha, por favor, não coloca esse trecho, corta. Não leva essa parte, corta. Desculpa, era o Hélio Bournier. Toschi que estava lá, nosso web repórter. O web repórter. Pegou. Já era nove da noite, né? E já foi o horário que ele saiu. Ela tá com o rostinho bem machucado. Na testa. E a gente lembra que na foto da maca, chamou a atenção também que ela tinha um pouco de sangue sob o queixo. Aí todo mundo achou que ela tivesse mais machucada ainda, mas não estava, não. Foram só cortezinhos, assim, que realmente foram feitos, viu? Bom, daqui a pouco, como vocês viram, Rodrigo Tudor aqui com a gente, previsões para os famosos. E tem a previsão para alguém? Eu quero saber, porque fala assim, não, eu não vou com a minha esposa no mesmo helicóptero, então. Eu não vou. A Márcia Fernandes uma vez falou aqui que quando tem que as pessoas estão predestinadas a morrer, vai o avião inteiro. Tem o lance do Silvio Santos também, que teoricamente não viajaria com a família. Ele vai no voo. Ele vai sozinho mesmo. E justamente por esse nunca motivo. Nunca tinha pensado nisso, então entendeu? Acho que é por isso. Justamente por esse motivo. Então, assim, algumas celebridades, que é um tabu. Você não fala abertamente aí, você fala, não. Porque ninguém encara de frente a morte com um desprendimento. E alguns famosos já começaram a se manifestar falando sobre isso, prevendo, que é uma coisa assim, Claro, né? Porque quando você vai viajar, você que vai viajar com a sua família, é um momento de felicidade, um momento de alegria, como foi do Luciano e da própria Angélica. Agora, ter esse pensamento, olha, é melhor eu ir sozinho e os meus entes queridos em outro voo, é difícil. É mesmo. Bom, o site Ego, que dá banho de informação também, né?